continuarem nessa maior pintor brasileiro de todos os tempos. É o exemplo único em todas as nossas artes da força do povo dominada pela disciplina do artista completo pela ciência e pelo instinto infalível do belo. Diante desses choros, destes cavalos marinhos, que falam ao mais profundo de minha alma de brasileiro, me sinto em estado de absoluta inibição crítica. Tudo que posso fazer é admirar. Manuel Bandeira.